Mas eu acho que foi a melhor coisa que você fez, maquiar só você. É mais tranquila. Dela? Nem eu amo esse tipo de maquiagem bonita assim, né? Aqui pra você se ver. Mentira. Meu marido vai cair pra trás. Pode olhar aqui de novo. Os três e... Uau! Ai, nossa! Pode levantar pra você ver. Adorei! Era assim aqui. Ai! Gostou? Nossa, mãe. Putz, ficou lindo demais. Adorei, viu? Que bom que você Parabéns. gostou. Tchau, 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 tchau. Se você quiser mudar alguma coisa, você pode me falar, viu? Não, ficou ótimo. Não, até com o cabelo assim você tá bonita. Não, linda, amei. Gostou? Amei, que Então tá pele bom. mais delicada que ficou.